e vai ver onde é. Olha aqui, ó. Pronto, a entrada aqui do nosso sítio aqui. Vou trocar de marcha aqui. Não, tá chegando já. Já chegou, né? Aqui é outra igrejinha aí, ó. Assembleia de Deus aí, ó. Mas essa aqui não é a nossa. Não sei se é a nossa, né? É a nossa, né? Que atende, né? Aí, a casa ali, ó. Essa casa aí. Vou parar o carrinho aqui. Pronto, chegamos. Foi na garrafa da Ágata. Aí foi? Chegamos. Pronto, pessoal. Vamos lá. Daqui a pouco a gente atualiza mais o vídeo pra vocês.